Quebra de regras! Quebra de regras! Quebra de quebra! Quebra de regras! Quebra de regras! Quebra de regras! Quebra de regras! Oh, and stop. It's me, Mario. Lol. Créditos Goku, Mario, eu, Renato e Trollface. E o Sighart. O Eminem e a panela de pressão. E ainda tem o Ryu, o Ken e o Zero. E participação especial do Scorpion. E o Akuma, porque ele é foda, mesmo sem ele estar na gravação. Agora sim, Akuma, curtam essa musiquinha. Point.